Você vai, que lembra? Ah, tanto faz, que sobrar o corpo. Ele vai top. Não, é off. O cara tá perdido. Tinha que deixar o Blitz no chip. Se botou o Blitz lá, usado. Porra, Blitz bot, cara. Tá tranquilo. Vai com o bichinho puxa aí do lado. Mano, o Discord, porra, trava muito, mano. Às vezes tu tá falando, a pessoa para de falar do nada, mano. Ai, Mac, vai de mim, vai se fuder. Tem como fugir de uma rave aí, não, velho. Ah, mano, o cara pegou o Vlad, filho. Azedou. Graças, Catarina. Ah, é, azedou, na moral. Imagina a teamfight dessa porra, filho. Caralho. O ruim da Kalista é que você é muito dependente de quem você faz o pacto, mano. Você não é uma skill a menos. É. O cara não para perto de mim, meu irmão. Era pra mim poder voltar da Fiore, não a desgraça que tava na minha lane. Caralho, tô lagadão, mano. Eu também, moleque. 150 de ping. 218. Caralho. Ó, o ratão é free kill já, o ratão. Olha só, o Luquinha. Você não vai avançar nesse Vlad, porque o Vlad joga muito. Então não vai. Então relaxa, você só vai segurar a lane. Eu sei, mano. Espera o gank. Vou só usar o W pra farmar, filho. Eu usei o W pra. Exato, só isso. Não, não vai, nem tenta. Porque ele vai ficar te induzindo a querer matar ele. Quando você for, ele vai comer teu cu. Tá ligado. Eu vou tentar gankar, tá ligado? Vou avançar. Se ele foi base, eu vou avançar ali e gankar. Tá aqui o... Ele é meu. O bagulho é da home, tá ligado? Não vai dar pra solar no mid, o bagulho ficou forte nas outras. Davi tá de jungle com WW. Ih, filho, eu vou invadir a jungle dele. Dá counter jungle pra ele poder ficar. É, moleque, ele vai ficar bolado. É, mas o ultimato tá lá, filho. Isso aí, cara, ele não vai saber, não. Ele não vai nem saber que tu tá invadindo a jungle, cara. Os caras nem usam a ward. É? Vai, tá te matando. E aí, quem precisa de uma. Mas só que é só ele não ir pelas beiras do mid, pô. Não. Dá a volta pela beira do bot. Eu sou o meu próprio reforço. Cara, esse LoL tá tão bugado que meu boneco tem vez que ele fica andando de lado reto. Puta, e agora? Caralho, cara, cadê meu ADC, cara? Cadê o caralho do meu ADC? Que teu ADC, cara? Meu pai do céu. Era pra ser o Adriano, né? Olha pra onde ele tá aí. Dois tops. Não comentaram o bagulho certo, ó. Tem que ter um ADC. Pô, era pra você de ADC, Adriano. Pelo amor de Deus, cara. Pensei que era off, cara. Pensei que era off. Ajuda aqui. Vai pro bot agora. Ah, eu te bato. Nossa, ajuda aqui. Tem como criar personalizada de Urf? Não. Tem o código lá. Eu não sei qual. Só que o código é criado por servidores oficiais, cara, credenciado pela Riot. Então, mas é esse tem o que descobre essa porra aí que dá pra colocar. Descobre. Tô zoando, cara, sério. Isso aí, cara. Isso aí é só quem tem credencial pra poder criar campeonatos, as porra. Essa porra tá fazendo, esse bot tá fazendo aqui, cara. Já vai dar o Vlad. Ah, se você criar bagulho, eu tô spamando a habilidade dele. Caralho, o Jarro tá falando melhor que eu, porra. Ah, sai daí, Shugart. Ele vai salvar o bot, cara. Tomei um magnífico stun. E agora fodeu. 5x a Fiora e GG. Peraí. Sai daí, bot. Para de me dar, bot.
Ah, sério que o Watch of the... Ah, o Watch tá farmando. Sai, bot. Eles nunca vão saber o que os atingiu. E agora, cara? Esse Shogat aqui trolando. Vai, vai. Vai, bot, você. Quem é esse Shogat? Shogat o bot? É. Eu tô falando com o bot, amor. Ah, meu Deus. Deixa eu de arma sozinho lá, porra. Tá só pro bot. É só pingar que o bot vai, cara. Ele vai se dar porra do ultimato, cara. Vai se dar porra do ultimato. Então eu posso isso. Ai, meu Deus. Ih, eu sou assassino, eu vou explodir a veia, filho. A Riven foi pro top. Então eu posso avançar. Se não for a Riven, ninguém me mata, não. Ih, caralho, ih, caralho. Bate o mesmo, bate o bot mesmo. Mata, mata, mata. Sai daí, miserável! Miséria ruim! Agora eu vou pro vídeo, deixa eu ir lá, agora eu vou sair. Tá. Tomara, né? Ih, não gasta manhã não, velho. Que triste. Sai pulando a porra toda. Ah, o jogador vai continuar aqui, cara, mas eu não preciso de um plano. Bora sim. Nem perdão. Nem aí. É, filho, vou ter que ficar, vou ter que ir pro bot, cara. Eu ia botar. Vou pegar essa vine. Vou pegar essa vine. Vou pegar essa vine. Calma aí, calma aí, que eu uso. Vou pegar essa vine. Porra, tá aquele menino aqui. Recua, Luquinha, recua. Deu um dano nela pra lá embaixo. Cuidado, cuidado, cuidado. Eles nunca vão saber o que os atingiu. Ó, o Vlad descendo. Sai, sai, Adriano. Vem, Luquinha, vem, Luquinha, vem, vem subindo. A Vayne vai ganhar, Vayne. Vai estar aqui, vai. Sai, Luquinha, sai, Luquinha. Eliminado, foi eliminado. Deu visão? Lá vou eu salvar o dia. Não, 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 não. Acabar com ele. Double kill. Filha da puta. Ah, é. Estica o meu dragão. Porra, esse. Ah, esse bot é foda, cara. Vai tomar no cu, estragou meu jogo esse bot. Tu só não dá a ver. Corre agora, agora corre. Cadê o seu dragão? Agora. Você tá louco. Demais, mano. E agora não, pega o dragão ainda. Deixa eu ver. Ui, errei o Smite. É, eu vi. Pegar o Blitz. Bora, filho, é bot. Ah, né? Melhor todo mundo. Ah, o bot é muito legal. Não foi. O Thor vai ficar sozinho lá contra o Ratão, o Ratão não mata nem o bot. Tô tranquilo aqui contra essa velha aqui, tá tranquilo. O Ultimato vai ficar matando o Shogat até ficar muito forte, tem que ir pra lá. Fica 2x1 na lane lá. Pera aí. É, tô pra cima lá.
Chegou lá, foi assim, igual louco. É bot, né? Ele vai botar. Ele botou o ar. Vem. Sem mano. Ai, porra, na hora que eu ia trollar. O inimigo foi eliminado. Mas ele vai mesmo. Estão querendo fazer meu. Matei o bilhete aqui no bot. Não posso. Carroça, soltou, carroça. Qual que eu. Cara, jogando. Não tem visão de nada, velho. Olha aí. É bot, cara. Cego. Não, eu tava. Porra, tu nunca matou o bot, ele matou? Ah, se eu não tivesse tão lá, cagado. Caralho, o inimigo foi eliminado. Não é sério que os caras vão fugir? Ninguém precisa de uma surra. O inimigo foi eliminado. Só não deve porque eu sei ult, senão eu ia não. Ah, aí eu usou o quê? Beleza. Deixo minhas mãos falarem por mim. Ai, foi, ainda bem que eu guardei na hora. Ih, tô fudido. Só corre. Das vezes, você precisa fazer uma porta. Na verdade, sem ult. Aproveita e pegar aqui. Só sai. Um aliado foi eliminado. Esse jogador tá de brincadeira com a gente, na moral. Eu sou o meu próprio recurso. Ah! Boa, moleque. Porra. Aqui, ward aqui, ó. Ah. Me respeita. Legal. Eu tô morrendo com o. E aí, quem precisa de uma surra? Chegando, Morfeu. Ah, isso aí.
tu, né? Ele vai fazer ele, tá, ele é o profundo, cara. Ele é inteligente, cara. Ele tá violado. Tu vai esperar um momento pra pegar tudo. Caralho, o bicho me puxou. Matou! Mid, mid. Boa. Implacável. Ó, mate, morreu. Toma aí, porra. Respeita. História. Ah, bota o morro atrás da mão. Que mata. Tá. Cadê? É, matou. Sua equipe destruiu o matador. É, bora roubar de arma aqui do coisa. Vem cá roubar de arma dele. Deixa eu... Vai, não vai? Não sei, acho que não. Ah, é eu disse. Ainda bem que ele empurrou. Não, mentira. Morri ainda, cara. Meu Deus. Meu que não pegou. Blood está de arão. Ele procurando o Red. Quase, hein? Me matou. Já sendo, Adriano. Mentira, eu tô no bot. Três no bot. Tem dele aqui, tá? Ai, me puxou, cara. Mentira. Deixo minhas mãos falarem por mim. Vamos matar esses três aí, vamos levar meu bot. Vamos que eu vou, hein? Vamos que eu vou, hein? Caralho, foi no outro já. Destruído. Vou fazer uma marca. Ah, tomara que tu não morra. Dá o W. Sua torre foi destruída. Mataram o Arauto? Mataram, né? Matamos. Muito lindo, ele levou a torre. O Arauto. O Arauto é uma. Vamos quebrar tudo.
Sai daí, Shogar. Um inimigo foi eliminado. Sua torre foi destruída. Eu vou dar um diabo ali pra torre. Enfurecido. Double kill. Vamos lá. Vem. Vem, mid. Tô fudido, tá? Ele me solou, só com a luta. Ele destruiu uma torre. Ah, mas parece tudo vermelho, olha que triste. É pra mim mesmo. Caralho, muito do... É, ele me solou, só com a luta. Vou em base aqui, né? É melhor. Não deixa jogar de fibra, né, então, Paulo. É bem outro ato que dá, ó. Não acreditava. Caralho! O outro já dá o dano em mim, duas pessoas ao mesmo tempo, tá ligado? Eu já fiz a mais dele que depois. Dei dano na mão agora, tá ligado? Já uma ult, dois danos. Aí, você só vai. Ele tá com tristona já. Calma, vamos rejeitar. Você foi eliminado. Me matou. Tá dando de novo. Neutralizado. Sai daqui, demônio. Sua equipe destruiu uma torre. Vai matar os dois no bot. Ah. Sim, que isso, olha. Aí não. Eu tô fazendo isso do meu jeito. Ah, mentira que o bicho me puxou, né? Mentira. Ah, não, mano. Caramba. Cagão. Porra, ele do ratão, cadê? Caralho. Pode. Sua torre foi destruída. Um inimigo foi eliminado. E o Shogat? E o Shogat, olha lá. Eu não preciso. Fazer a MMR aqui por causa desse Vlad, senão vai dar ruim. Eu também. Ah, tô andando pro junto, olha. Todo mundo indo atrás da arma. Que putaria. Leva tudo, Adriano. Sua equipe destruiu uma torre. Leva tudo, garoto. Ele ainda vai fugir ainda, duvido. Eles nunca vão saber o que os atingiu. Um aliado foi eliminado. Matar. Não!
Mentira, mano. Eu usei esse galo no cara errado. Vem pra mim, Adriano. Tô indo aí. A melhor de Piltover. Vamos nele, vamos nele. Caralho, coisa da vida, cara. Só estrupando ali. Opa, deixa o raio aqui já, mano. Vai, Barão, dragão. Barão, Adriano. Barão, Adriano. Vem. Tá calado, Barão. Vem, Luquinha. Tô indo. Luquinha, vem. Não vai dar bom não, hein? Ah, eu tô tancando, vou morrer. Agora vai dar. Tem de barão aí. Caralho, moço. Maluco, vou morrer de barão? Cara, tu tá base em 4 segundos. É. Lá vou eu salvar o dia. Ou acabar com ele. Dragão em um minuto. Implacável. Na vez, vamos. Bem. Vamos quarto também. Olha que eu tô lavadão, lembra? Tô chegando nesse Vlad. Adriano, vem comigo. O aliado foi eliminado. Eu só lavei. Plano? Eu não preciso de um. Neutralizado. Vai, amor. Corre, danada. Eu sou o meu próprio. Pode correr. Vou não. Às vezes você precisa fazer uma porta. Para de fazer head, ó. Vou lá pegar ele. Contestar meu head. Olha lá, para de. Eu vou nele, filho. Pera aí. Você bater num muro, bata com força. Vamos no Vlad, vamos no Vlad, voltar nele. Caralho! Eu tô morto. Porra, Morfeu, não fode, cara. Olha o time que tu me colocou, velho. Meu Deus! Mano, os caras é muito ruim, velho. Olha o choro, hein? Tô escutando o choro. Escuta tua mãe. Os caras são iniciantes, cara. Porra, para de graça. Vamos brincar. Porinho. Olha o Davi. Sua
Eu sou tudo cotoco. Vai não, vai. Vai não, vaza, vaza, vaza. Ó o Vlad, ó o Vlad, ó o Vlad, ó o Vlad, ó o Vlad. Ah, o ratão veio atrás de mim, vai tomar. O aliado foi eliminado. É muito bom os caras, mano. Pô, a gente tá com dois bots e o cara ainda chorando. Tomar no cu, né? É, eu cheguei lá, o palé. Os caras mataram todo mundo, né? Os caras mataram todo mundo, eu falei, boa. Ah, não quer adiantar, não? Eles nunca vão saber o que os atingiu. Melhor. Vai no Vlad, vai no Vlad. Ah, deixa o cara dentro da ult dele. Dentro da poça. Dando pra caralho também. Tão dentro da poça e ult. Barão de novo, barão de novo, barão de novo. Pra caralho, gente. Nossa, o bot. É difícil de honrar o smite. Mas vamos lá no barão. Quem vai lançar primeiro? Eu. Para, Adriano, com essa porra, cara. Ah, não, pode tirar, pode tirar. Eu queria ouvir os caras chutando, pô, essa é da hora. Plano? Eu não preciso de um plano. Um aliado foi eliminado. Ele foi lá perturbar, velho. Caralho, é muito caralho. Eu vou pra lá também, daqui a pouco, que bosta. É muito bom reportagem, velho. Mas pronto, vamos reportar, né? Normal, não aguenta uma pressão, né? Vai reportar por quê? Vai reportar por quê? Me se põe. O cara vai botar. Aí eu vou falar. Reporte em vale. Meu Deus do céu, cara. Eu. Ih, ele vai lutar, galera. Ih, aí quebrou a mão.
Ô, chuta não. Chuta não. Não, mostra mais que eu não. Chuta não. Valeu. Deixa eu ver. Tá bom? Porra, o jogo. Morgana, vai. Vai. Porra! Meu Deus do céu. Cara, eu vou participar da fotinha. Pera aí, deixa eu participar da fotinha. Vitória. Tá bolado, hein? Ele tá puto! Ele tá puto! Tá puto! O que aconteceu? Mas Adriano também tá mutado pra mim, vai falar sozinho. Diz pra mim. Não, diz pra mim. Tá puto, Adriano? Tá não. Não, e Adriano tá mutado. Não é possível. Cara, isso é só brincadeira, cara, na moral. Eu sei que é brincadeira, cara, mas o cara tá, porra, o cara fazendo enterrado de corra. Não, porra. Fazendo o quê? Não, o Ratão tá xingando o jogo todo, cara, fazendo enterrado. Eu estou escutando o choro. O bagulho chapa quente no bagulho, o cara vai estar xingando ainda. Desconcentrado, caô. Show. Esse outro animal aí mudando de sala toda hora. Brincadeira, mas tem que saber brincar, pô. Vamos brincar de vez. A gente mudou de sala, por acaso? Pra mim tá mutado forever. Que isso, Davi? É a porra de microfone chato pra caralho, né, também, mano. Depois que comprar o microfone, eu desmuto ele. Mas foi bom, cara. A parada é pra ter estratégia, sei, tipo... Cara, é pra estratégia, cara. Mas o Ratão tava... A gente, não podia, a gente só não podia deixar o Timato crescer. Só isso, a gente só trabalhou em cima disso. Mano, eu cresci, cara. Só que tinha que carregar, hein. Moleque, tu tinha que ver, moleque. Meu time tava sendo comandado. Tipo, meu irmão... Adriano tava te focando, o Talon tava te focando, eu tava te focando, a gente ignorava todo mundo, viado. É geral em cima de você. E foda-se, tipo, meu irmão, não vou deixar você jogar. Tipo, é mais ou menos isso, tá ligado? Ô, Timato, tá escutando, mano? É mole, o Ratão tava jogando contra nós, porra, desde o começo do jogo. O cara não conseguiu levar a line no top não, de um bot. Vocês. De um bot e de Morgana fazendo. Ele de Morgana fazendo AD, porra, tá maluco? AD o que ele tá fazendo suporte, porra. Suporte, cara. Cara, e olha só, o Shogar tava no time de vocês, que o Shogar tava se matando direto, na moral. Então, era ele aí, não matava o Blitz. E o Blitz morrendo? É, o Blitz, não, pelo amor de Deus, o Blitz todo hora. Reportaram o Blitz, reporta o Blitz. Reportei o Blitz e Shogar, mano, vai tomar no cu. O Blitz ficou 4/17, mano, como assim? Ainda matou mais que o Ratão ainda, deixa eu ver o Ratão. 0/8. Deixa eu ver aqui, viado. Acho que não matou ninguém. Não, o Ratão não aceita ser criticado, cara. A gente dá dica pra ele, ele recusa e começa a xingar. Ele começou agora, cara. Ele começou agora, mas ele tem que aprender que ele tem que escutar e ou escuta e fica. Até o que? É o Daniel? É, cara, ele tava, só fica xingando, ele atrapalha, cara. Fiquei 4/11/11. Morri pra caralho por causa do Daniel, mano. Vai tomar no cu. É, eu não gosto. Ó, eu vou falar a parada. Eu não gosto muito de jogar X1 porque sempre dá em briga. Da outra vez eu excluí o maluco por causa disso, tá ligado? Por causa de X1. Por causa de bobeirinha, assim. A gente tem que brincar assim e saber que a gente tem que... Tem que saber que é só brincadeira. Vai perder, outro time vai ganhar e o nego vai fedar e é assim mesmo, filho. Cara, vê se o gordo vai, cara. Vê se o gordo vai aí, que aí dá pra fechar o time legal, cara. Não, vamos jogar essa porra não. Vamos acabar estressando, mano. Se o Golo entrar, então vai ser pior ainda, filho. Vai ficar balanceado, vai balancear. Ô, Morfeu. Imagina o Davi jogando com o Baiano. Ah, moleque, é da merda pra caralho. Na moral. Pô, ia ser treta pro outro lado, velho. Pra ele se matar. Vou jogar o... Tem que pensar o seguinte, filhão. Vocês têm que trabalhar em cima do que vocês têm, cara. Eu acho que a melhor chance de vocês. A melhor chance de vocês era o Timato. Eu tava tentando ajudar o Vladimir, filho. Então, a melhor chance de vocês era o Timato. Então, era full defender ele, filho.
Porque, porque vocês têm que ver, cara, quem é que o outro time tá focando. Você, Davi, vinha em cima de mim, eu ignorava você e ia pra cima do ultimato. Tipo, ah, vai ter que me empurrar, tu tem que me ultar, tem que fazer o caralho a quatro, irmão. Passava que nem a vaca. Aí, passava que nem a vaca, só vi um lobo passando na minha frente. Toda hora eu errava aquela porra. Era pra me pelo eu matei, mas eu matei o carroça, tá ligado? Ele foi lutar em mim, eu só flechei. Pô, moleque, naquela hora que tu me matou ali nas pedras, eu fiquei bolado, cara, por causa de um hit. Ai, vai tomar no. Eu já falei, moleque, quase que eu quebrei o quê, viado? Do todo meu teclado. Caralho, vou matar a chinela, pô, não vou morrer não, mano. Pô, olha por causa que eu estou jogando um EFA direto, mano. Bagulho esquece, mano. Tem que voltar na base, o caralho. Eu lá na frente contra o Luquinha lá, mano, sem mana. Falei, fudeu. Tem que ser eu e o Morfeu contra vocês tudo. Tá me escutando, Timão? Timão, tá me escutando? Timão, tu... Sérgio. Falou, pô, vai jogar com nós. Eu já pedi o EFA, senão vou jogar o EFA aqui, mano. Não, fala pra ele, Morfeu. Só vou jogar se me desmutar. Fala pra eles aí. Adriano falou que só vai jogar se desmutar ele. Então eu não vou jogar. Mas eu já chamei já o... Só tu chamar o um ultimato aí, cara. Tem que me escutar, não vai mano. Mano. Os caras titãs. Porra, velho. Cheio de cabelo no cu. E não aguenta um... Tá. Mano, tipo... Azuleira, Adriano. Azuleirinha. Chama aí, pô. Chama aí. Vai faltar o Adriano, cara. Não, dá pra bater, vamos bater um 3x3, cara. Dá pra bater 3x3 agora com a Rafa lá. Não, vamos bater um 3x3. Não, vamos sim, cara. Para, Davi. Não, chega. Bora fazer dinheiro. Não tem como jogar o EF, cara. Tem 6 cabeças aqui. Não tem como jogar o EF. Vai faltar, vai. Então faz o seguinte, joga. Não, joga lá, joga. Vou jogar meu CS aqui. Vai lá. Ó, Adriano, depois, bora CS aí, tu, André. Tô aqui pra patente. Eu tenho. Então bota o ultimato aí, bota o ultimato agora. Eu acho que eu tô. Sei lá, não sei. Depois bora tu. Adiciona lá, qual o seu nome? Manda aí pra mim. Ratão saiu. Ratão tá jogando sozinho, que eu tô vendo aqui. Ratão tá não aceita dica, velho. A gente dá a dica pra ele, ele xinga a gente. Eu já estou dando, mano. Ratão era quem? A Roda Morgana lá. O top curto de suporte não usava nem os itens. Moleque, filha da puta, mano. É pra não ter ido xingar o Davi, o Davi ficava gritando e o moleque ficava chutado, velho. É? Gustavo não desceu pra ele pausar em tudo, né, pra você ver. Tinha que ver quando eu era aí o carroça, aí. Moleque. Ninguém conseguia ficar na sala, moleque. Eu brigava com o carroça toda hora, mano. Eu brigava agora com eu ele. Não brigo mais, não. Já até desisti já, mano. Pô, não posso trocar com ninguém, mano. Também não posso, não, tô sem dado. Eu tenho um dado aqui, se quiser que eu gire. Não, eu não posso pegar tu não, no... você e esse moleque Soraka, tá bom? Tá bom, eu não. Ah, Soraka é bom, pô, tá maluco? Seu? Lógico que é, moleque. Ficar. Soraka deixa é boa pra caralho, tá maluco? Soraka carregou o jogo, filho. Dando cura no galho ali pra tu ver. No Soraka ela não perde vida, velho. Ela faz um tanquezão lá e fica imortal. E cura. É, pô. Nós perdemos ontem, fidado pra caralho aí, carroça. Fidou o chão. O cara aí falou que ia levar, cara. Aí, o apelido do ratão vai ser âncora, beleza? Não, falei olhar pra mim e falou que hora. Falei, a hora que você quiser. Agora, mais tarde. Não, tá bom. Não é o dia que quiser, não. Porque vai ficar e sair, daqui a pouco passa uma criança que tá saindo na cabeça de alguém. Sai ali. Chove a lama. Vou pegar água ali, irmão. Tá bom, então vamos deixar tudo ali na porta ali. Caralho, Deus, não quer abrir mexer de jeito nenhum, viado. A minha também não tá abrindo, não. Parece que eu tô off, sei lá, fica conectado e não vai, não. A minha também não tá abrindo, não. Oi, mandar o link do meu da mexer, mano, tá jeito? Qual o nome aí que eu... Ah, porque meu nome é Luquinha, só. Aí tu vai achar o caralhado. Ah, tá. Ô, Davi, depois eu vou te ensinar a jogar de jungle, valeu? Não. Ô, Davi. Tem que começar no tutorial. Ô, Davi. Caralho, já. Isso que eu vou te falar uma parada, porque eu não quis te chutar, porque o Bussunda ainda falou pra me te chutar, te dar um counter gank lá, você ia ficar perdidinho da Silva, viado. Moleque, se você receber um counter gank,
Caralho, acabou a tua jungle. O resto da vida. O Luquinha arregou aí contra mim no mid. Arregou. Ah, porque o Shogar foi pra lá. Não, cara, não arregou, cara. O Shogar, o bot, ele foi pro mid e não quis sair, não, viado. Não, pô, mas tu vai pra lane e. Não, ele não quis sair. Ele não quis sair, tô falando sério, ele ficou lá. É, eu tô te falando. Ele ficou lá, simplesmente ficou lá. É, meu. Eu vou com o Morfeu, hein. Ah, eu vou com quem for aí. Isso vira outra. Eu vou no mid. Tá, ah, não fode, Morfeu. Fala que me ama, então. Pode manter o cu. Como símbolo desta grande nação. Usou tudo em mim naquela porra lá. Mano, não te salva não, já. Você é doido. Usou o quê? Usou a porra toda. Lutava em mim toda hora. Aí vem o Adriano, meu tava também. Ai, Michi, não tá nem bugada, Michi. Ah, cara, na moral, cara, pelo amor de Deus. Ai, vai ser foda, cara. A gente não vai ganhar essa. Ai, meu caralho! Moleque, na moral. Aí, fala que eu joguei muito, fala aí. Não, ele errou o cutelo. Ah, não, ele errou a porra do cutelo. Eu desviei a porra, vai tomar no cu. Caralho, vai tomar no cu, velho. Cadê o carroça? Nossa, vai mid? Então vou botar. Pô, o caveirão tá dando a bunda, né? Deve ter dado alguma coisa na casa dele lá. Não, deixa ele aí no bot contigo aí, mano. Ou quer que eu vá no bot? Olha lá, dá um rato aqui. Nossa, ele tá muito burro, cara, porra. Ele vai querer mid. Ele vai querer no mid, hein? Caralho, o bone é maneiro, mano. É, dois sup no mid. Eu contra esse maluco aqui, eu dou um beijo nele, filho. Pô, cadê o carroço, pô? Ah, mano, ele tá com carro, mano. Ele tem que dar no cu. Pô, eu queria um blitz aqui, filho. Eu solto. Tá, ó, tá dando a munição. Fudeu, corre, mano. Morreu. Cara, vai ser foda, na moral. Pô, não, vai bot, vai bot. Ah, já morreu um ali no bot, quem é? Ele pegou. Ah, cheguei atrasado. Tá, o maluco tá no mid aqui, igual a porra do... Eu vou mandar o link meu aqui e você adicionar. Não é fácil que eu saiba. Pô, para que essa soraca não se cura não, mano. Só por dor, só por fora da rua. Ai, caralho. Amor. Errei o Mino. Porra, quase que te mata aí! Vou base. O menino tá tudo aí. Não vem com o manual. Vem pro papai, velho. Ai! Pô, não comprou meu item, velho. Que mentira. Não sabia que aqui. Lá no cu. Esse maluco é muito forte. Tá vendo na merda. Eu vou por trás, ó. Vai lá. Caralho, fudeu, mano. Peguei a panha. Cheguei quase morro. Se você vai lá, vai matar os dois.
Pode ir que é sucesso, pode ir que é sucesso, moleque. Mata o outro, pode virar. Olha o outro aquilo. Deixei o outro aqui, Luquinha. Eu vi o filho, gostou, né? Dá pra tirar pra pique presente. Eu falei que ela por trás. Ah, então, mas você não tirou nada. Deixou os dois no na merda. Aí, cara, tava aqui de tá bom. Pequena. Ah, Gabriel. Meu Deus, o que eu fiz? E você fez não, né? Eu joguei o coração pra ele, né? Pô, oh, ele me puxou de volta, sabe? Oh, deixa de novo. Nossa, dois na merda de novo. Ah, agora foi tu, agora é aí. Ô, Ebert, tu te mata, tá ligado aí. Beleza. Pô, fiquei bolado com o ratão que saiu, cara. Gosto de ajudar ele, mas ele é muito teimoso assinando ele. Tá pra cima, mano. Tá pra cima, tá aqui não, mano. Ó, Nauti. Aqui. Falei, ó, tá aí. Fudeu o batom. O que mais apanhava no carroça, filho? Só o Flávio pulava de 2 hits por hora. Ah, não, tá. Ó o mundo. Não, não vai não, tá doido. Pô, tô. Você devia ter falado antes de eu ir. Pô, não, se eu tivesse encostado, eu teria matado. Olha o Blitz, cuidado com o Blitz. Aí, Luquinha, mandei lá pra tu lá. Já. A foto tá do maluco falando assim, falou comigo. Na foto. Tá de volta aqui, eu acho que eu consegui entrar. Golpe de asa! Mano, isso tá muito zoado. Já morreu, mano. Salta aqui, Luquinha. Salta aqui, Luquinha. Alô, tô na alô, alô. Ah, não. Aí, pai. Mata os dois. Tá aqui, relaxa. Tá, não. Vai, não. Volta. Não viaja, cara. Porra. Caralho. Quando tiver no cheiro, avisa, velho. Que foi que você falou? O que você falou? O que você falou? Respeita. Tá o pega em mim aqui, Levi. Pega todo mundo no jogo, cara. Ô, Carroca, o Everton, saiu daqui, Everton. Quase, mas tu errou o benzinho. Eu cheguei aqui, moleque. Tá maluco? Porra, pudei, porra. Tá bom, moleque. Tá bom. Tá certo. Esse agora tu errou. Oh, meu Deus do céu! Puta que pariu, viado. Fala que eu não joguei muito. Agora eu levo aqui. Fala tu. Porra, moleque, na moral, foi nice. Ixi, meu fone parou. Sua equipe destruiu uma torre. Porra, da viúta quando eu tava lá na base. Não, eu tava morrendo, pô. Aqui é a torre, tá é cego? Não tá vendo o mid não, moleque? Não, vou olhar mid, pô. Tá na torre, então. Olha o Jax aí, ó. Ele tá onde esse maluco? Tá no top ou tá no top? Jax Mil. Cara, vou levar o mid lá, mano. Cadê tu, Luquinha? Chegando por trás, gostoso. Vou levar o mid. Vamos levar aqui. Vai levar não. Deixa comigo. Ah, eu errei. Caralho, carro. Caralho, que é? Tomou o ult na cabeça, vou fazer o quê? Porra! Bateu a torre. Tu acha que o Blitz é fraco? O Blitz é forte. Mano, quase solei o Kelly lá. Ele veio comigo, se coloca o Beno Berro. Ah, é. Mano, leva tudo aí, cara. Isso, cara. O cara tá aqui, o Jax tá aqui e o outro vai mais agora. Aí. Brinca com ele. Ele me mata, brinca, viu? O cara é forte, pô, Blitz. O cara vai levar todos vocês lá, mano. Só corre. Ele vai flechar dar o quê? Vai morrer de novo, vai lutar, morreu. Vai lá, brinca, Luquinha. Brinca, Luquinha. Brinca. Daqui eu vi tu morrendo, igual o papel. Tá de sacanagem, tá de sacanagem. Agora eu vi tu morrendo, Luquinha. Foi de propósito. Não, igual não tá vendo. Podia ter ficado lá com o tranquilão, mano. É.
Eu esqueço que o Blitz puxa no papo dele. Acho que tá Blitz jogando contra não sei quem, hein? Tá vendo que é um Blitz? Eu esqueço. Trapa pra mim, Everton. Vai lá. Vamos tá. Lutei, vai. Lutei já. Puxa pra cá, mano. Doa, viu? Ainda morreu ainda, porque deve ter lutado antes. É, tchau, eu tava aqui, eu dei o pai do Everton, cara. Mano, do lado dos caras aqui, cara. Eu tô cara, pô. O cara tá matando conta dois ali, pô. Tô olhando. Bararal, trem. Vai que eu vou levar a torre aqui no mid aqui. Puta, Davi. Quando tiver, pode lutar agora, Davi. Você tá morrendo? Não, ainda não. Fala, pai. Cara, tu tá em ult? Não. Agora, Subiu um pouquinho. Mas é assim mesmo, tem o que só que tá de toda forma. Caralho. Eu sou mês, caralho. Isso aí nem faz muita diferença, não. Não, mas ele aí, eu também sou mês, caralho. Joga. O Daniel. Caralho, acho que é Deus, cara. Porra, já falei aí. Ainda morre o Mou junto, cara. Porra, moleque. Caralho, para de brincar com o Blitz, cara. Blitz é forte, cara. Tô brincando, não, cara. Aí, vou morrer. O cara quer ficar brincando, cara. Olha o dano do Blitz, 418, só o puxão dele. Pra ter noção, 418, só o puxão. Não viu nada. Aqui, ó. Aí, já tô 4/3, tá? 4/0. Vou te curar. Vamos levar o amigo do Vapalá. Ah, no dano do Kerry já, filho. É, mano, tá bom. Isso! Que montanhas tivessem punhos. E aí, galera? Utei! Matou. Não morreu. Hein? Matou. Mata. Nunca fui em muitos lugares. Então eu gosto desse aqui mesmo. Tu viu aquilo ali, cara? Cura ele, viado, cura ele. Desrepentado. Ó, voltar nele. Bate na torre, deixa o cara. Ó, que miou, hein. É melhor que o bote. Porra, acabou. Jogo bom, hein? Jogo bonito, hein, caralho. Joguei fino. Ó, você deu W aqui. Aí. Vou tentar com o Arauto ainda. Porra. Respeita, rapaz. Vai tomar no teu cu, ó. Te tomar no cu. É que é um merda, cara. Olha isso aqui, gente. Meu caralho, que porra é essa? Vem pra mim, Luquinha. Eu vou enrolar ele, cara. Vou te curar, porra. Dou cura, que eu vou passar ele. Vem. Mas aposto que é bom. Vem, porra, pra mim, caralho. Certa vez eu me apaixonei por uma besta. E agora deu melhor. Eu vou te curar, moleque. Agora, caralho, 5 mid, cara. Os 5 tá no mid, filho. Os 5, mano. Caralho. Não pra curar, não. Deve ter uma magia. Mano, imagina, tá ligado aquele bode que é 5 pessoas ver o campeão? Imagina 5 soraka. Fodeu. 5 não, não. Tem que ser 2 soraka já roubado. Não, mas imagina 5. Caralho. O bagulho doido, ninguém morre. Caralho. Vou brigar na vaga. Puta que pariu! Meu Jesus Cristo! É o Penta, vem cá. É o Penta lá no Jax, vai lá no Jax, maluco. DP, mano. Tá na merda ele. Vamos, Morfeu, tá DP, porra. Ah, vacilou. É, demorou muito, pô. Eu sou feio, mas eu acho que é de bravura. Tivesse dado TP antes.
Caída, meu. Aí, trollou. Vem, Luquinha. Ah, não, você bagulho. Não, eu ia pra tu, cima de tu, só que eu tô. Vem pro top, Luquinha. Inimigo enfurecido. Ah, ainda pra mim não. Pô, o Lego me persegue, cara. Você é gostoso. Aqui, Luquinha, eu vou agarrar ele, Luquinha. Vem, vem que ele vai ficar agarrado. Gente. Me cura, me cura. Olha o cara que é grande. Cadê tu, porra? Olha o Jax aí. Caralho, tá bom. Vai matar os dois. Bom tudo pra aqui, pra tu cuida aqui, mano. Me cura, me cura, me cura. Cura! Filha da puta, cura. Cura, velho. É cura de cabrito, porra! Caralho. Beijinho, gostou, né? Eu fico imaginando o que há além destas terras. Espera. Vai pra cima dele! Só cura ele, cara! Cura o Morfeu, cura o Morfeu! Eu durmo, eu acordo, eu quebro as coisas! Minha tela tiltou. Minha tela tiltou. Pura, Davi! Voltar como, seu animal? Tá todo mundo aqui em casa! Porra, minha tela chutou! Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Minha tela chutou, viado! Agora chegou a cura nós, Davi! Agora cura nós com o W! GG. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Olha que cadeia! Pega o Jax, pega o Jax. Caí, caí. Todo mundo caiu. É o drop. Vamos lutar contra outra coisa. GG, carroça. Mano, tinha travada, mano. No meio do bagulho. GG, morreu. Ih, vai entrar embaixo. Aí não. Tu viu quanto que eu tinha? Caralho. Cara, deixaram no ar os 3 segundos, 6, 7 segundos ali. Caralho. Aí é demais pra minha mala de viagem. Eu falei pra tu ficar ali com o GG, pô. Vou lá pro GG que você for, né? Tá lá. Ah, puta que pariu. Você leu o TP, filho. Tem muita Opa. Gente lá. Fica sem ler o TP, filho. Tem muito regular. Vou levar aqui o bot aqui. Não, vamos todo mundo mid, gente. Vai que eu vou mid, vai. Pô, já tão mid. Já tô indo, mano, Vou levar o inibidor lá. É, você tá pra levar o inibidor. Não morre. O inimigo foi eliminado. Mas eu vou ter que lavar. Deu B.O. Porra, Luquinha. Vou dar uma antena pra vocês, hein. Vai, o galho aí, ó. Vai, vem pros caras, carroça. Tô indo, mano. Guarda aí, procura, mano. Guarda aqui, carroça. Já guardei, porra. Eita, madeira! Filha da puta! Madeira aqui dentro dos caras. Foi fácil, hein? Aí depois eu volto aqui. Morfeu jogou fino agora, hein? Caralho! Tô com frio da porra. Tá não? Joga uma vocês aí que eu jogo na próxima, valeu? Vou fazer uma parada aqui. Não. Inclusive vou deixar a live ativa aqui. Vou botar pra assistir a partida de vocês que vai rodando na live.
Bela manivelinha. Ai, tem que 2 mil de dinheiro, mano. Tem que fazer bastante até quinta-feira. Hã? Porra, tá, valeu, mulher. Galera. Valeu pela honra aí. Não chegou ainda aqui minha vez. Tá na manivela. Ô, Luquinha, tu vai comprar qual boneco? Valeu pela honra aí, galera. Acho que eu vou comprar a V. Mato, vai sair? Falta uma honra. Calma aí, deixa eu ver. Eu te honrei, cara. Eu te honrei. Eu também, já. 4 honra, parceiro! Vai tomar no cu! Essa tenho que pintar, viado, na moral. Jogou ruim, jogou. Deu com 2 quadros aqui, porra. Jogou. Eu carrego o jogo tudo, ninguém me honra. Vai jogar, te mato? Não, te honrei na outra, te honrei. No Vladimir, eu te honrei. Vai jogar ou não, te mato? Não, eu vou dar uma saída aqui. Depois eu volto. Começa. Ó, oh, deixa eu chamar esse maluco aqui, Luque, calma aí. Vou comprar a Vayne, eu acho. Pra Vayne, eu vou comprar a Evelyn agora. Evelyn é boa. Tem uma skin dela. Eu não sei se eu vou comprar. Que eu deixei lá na cama do BC dela, né? Calma aí. Pode começar, Luquinha. Starta aí, pô, que eu vou dar stream logo pra startar a stream, pô. Tá. Não sei. Não, coisa, nenhum de vocês vão jogar mais, não? Vou, pô, mas o, eu vou jogar. O Evelyn vai fazer o bagulho em casa e o moleque teve que sair, não escutou, cara? Ah, eu vou ensinar vocês como é que faz stream, pera aí. Cara, eu não sei não. Tem que ver a skin do cara, mano. Tem que ver o gráfico do bagulho. Boa vida, campeão em destaque de League of Legends, estrelando o... Eu vou tentar melhorar essa porra aí. Caralho. Vamos ver, Twitch. Vou criar um contrato Twitch aqui. É, não vou nem deixar a stream ativa. Vou desligar aqui. Já melhora um pouquinho.